Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, com a graça de Deus. Louvo a Deus pela oportunidade de trazer mais um vídeo aqui com vocês. Meus amores, hoje eu quero mostrar para vocês a minha geladeira, tá? Tô há um tempo já para envelopar ela, tem até aí já o papel contact encostado. E por conta de correria e outras coisas, né, o qual eu já expliquei, devido à saúde e tal, então ficou tudo encostado os projetinhos. Mas hoje eu vou envelopar apenas as duas portas, porque tá bem caótico, eu vou mostrar pra vocês. E aí eu já mostro o meu resultado final, tá bom? Olha só, eu vou tirar esses adesivos, tá? Vou fazer uma boa limpeza nela, olha a porta, tá vendo, gente? Embaixo lá, olha, fazer sombra. Não tem como fazer outro ângulo stringente para não dar sombra, tá? Então, ali, ó, bem no pezinho da porta, tá enferrujado, ó. Tá vendo? Isso aqui são riscos, manchas, né? Essa geladeira minha aqui, ela já tem 23 anos, gente. E agora, no momento, não dá pra trocar. Então, eu vou dar um tapinha nela. Isso aqui também, ó, são tudo manchas, tá? De adesivos que eu tinha colocado e manchou. Então, eu vou dar passar um detergente, deixar bem limpo mesmo. E aí, eu vou envelopar essa porta e essa, porque as laterais estão boas. Eu peguei um papel contact com fundo, assim, da mesma cor, pra não ficar tão fora, tá? Ela tá tão assim, gente, olha aqui no cantinho, tá vendo? Ela tem eu coloquei uma tranquinha, porque a borracha não tá boa e eu não quero ficar gastando, porque, né, pretendo eu trocar logo assim que for possível, pra glória de Deus. Tá bom? Mas vamos ver como vai ficar? Eu vou gravar, vou mostrar aqui pra vocês, já envelopando. Aqui o que eu vou fazer? Eu vou tirar, vou limpar bem, tá? Se a sua for igual a minha, assim, ó, passa um detergente, limpa bem. Se a sua for nova e você quer apenas dar mais nova, você apenas quer dar fazer uma graça na sua geladeira, passe apenas um pano com álcool ou um sabão neutro, como fala aí o fabricante do seu refrigerador, tá bom? Pra não danificá-lo. Agora a minha já, tadinha, a minha já tá gritando aqui um tapa no visu, né? Então, bora lá. Bom, vamos ver como que vai ficar. Vou usar o detergente neutro. Qualquer marca, gente. Eu vou colocar, vou usar esse aqui, ó. Eu tenho esse até.
E ficou assim. Bem discreto, gente, ó, minha cara. Pronto. Agora, vesti ela com a minha cara. Tá? Ficou assim. Tem pedacinhos, eu vou aproximar para mostrar para vocês. Como vocês viram, colocando retalhos, né? Mas olha isso. Some, ó. Tá vendo? Tem como ver que tem emenda e tal, mas não fica feio, gente. Em vista do que estava, né? Tá ótimo. Olha aí, tá vendo aqui? Ó. Aqui, ó. Aqui, cadê? Aqui. Né? Ficou ótimo. Então, assim, demora de 2 a 3 horas para ele firmar bem por conta do detergente, tá? Mas você vê a imagem, você vai ver a facilidade que foi para aplicar. Você sozinho, você consegue aplicar seu papel contact, passando o detergente. Dá esse período de 2, 3 horas para secar, então enquanto isso, mexe com cuidado mesmo, tá? Não pode, porque senão vai soltar, assim, essas beiradinhas, ou pode criar bolhas. E aqui você pode ter certeza, ó, ele não cria bolhas. Qualquer lugar que você for aplicar o papel contact, superfícies lisas, né, não porosas, você passando o detergente, você consegue aplicar com facilidade. Desculpa aí, gente, tá balançando muito, né? Então, ficou assim, ó. Tá? Ó, espero que vocês tenham gostado. Eu amei, gente, com a minha cara. E logo, logo, a hora que eu terminar as outras pecinhas que faltam eu fazer aqui pra cozinha, eu trago um tour completo, tá bom? Beijos, meus amores, Deus abençoe. Se gostou, dê o seu like, comenta. Um abraço para todas vocês, todos que têm me acompanhado aí pelos comentários com carinho. Muito obrigada, viu, gente? Deus abençoe vocês. Beijos e até o próximo vídeo. Gente, eu voltei, dei tchau, mas eu voltei, esqueci de falar. Olha, esse refrigerador meu aqui, ele é de 320 litros. E eu gastei 2,20 metros de papel contact, tá bom? Sobrou isso aqui, ó, fazendo retalhos, tá bom, meus amores? Então, só pra vocês terem uma noção aí, foram no total de 2,20 metros e sobrou esse pedacinho aqui para um refrigerador de 320 litros, ok? Agora, beijos, meu amor, meus amores, Deus abençoe vocês.